Como é que pode? Trabalha aqui há anos. Aí ele fala, calma. Escondendo isso. Eu preciso comprar outra fazenda. E para isso eu preciso de recursos. E mentindo pra você, eu ia fazer o triplo de sair. Isso aí não é nada, Erivaldo. A partir de hoje, Zorilda, eu quero 50% de tudo. O que, Erivaldo? Erivaldo o que, Zorilda? Hã? Erivaldo o que? Eu trabalho aqui esse tempo todo. Você escondendo isso tudo de mim. Faz só o passachinho, eu tô levando essa minha lá pra baixo, pra trabalhar. Pra você ganhar seu resultado. E eu não ganho nem a metade que você ganha. É 50%, Erivaldo, eu lhe dou. Mas olha o resultado do mês passado e olha esse mês. Quando estiver lá embaixo, também não reclame, não. Eu sei o que eu tô fazendo. Eu entendo de negócio, você não entende, não. Eu menti mesmo pro resultado aumentar. Vai ficar o triplo disso aí, ó. Se não fosse por mim, você não ganhava nada. Eu que levo as meninas lá pra baixo. Eu que vou buscar. Eu que vou dar almoço pra elas. E os investimentos que eu faço? Quem vai buscar essas meninas? Quem faz as transações? Quem faz tudo sou eu. Tudo que eu fiz por tu, te dei emprego, te tornei esse gerente que tu é. Muito ingrato da sua parte fazer isso comigo. É 50% que eu vou te dar. Agora vai dar almoço das meninas. Viu? Eu quero saber do resultado. Viu? Eu quero saber do resultado. O teu eu vou te dar, Erivaldo. Mais cedo ou mais tarde. Eu já falei que não era pra mim tocar no que não deve. Só pegue nas coisas quando eu dar a ordem. Agora o patrão e a patroa estão brigados por causa de você. Ninguém tá brigado com ela, não. Obrigado por me ajudar. O senhor Erivaldo, não quis atrapalhar nada, não, viu? Eu peguei no envelope assim na inocência pra ver se era alguma coisa importante. Porque depois eu poderia molhar e jogar fora. Inclusive, eu não sei porque a Gardenia bota um envelope daquele em cima do balcão. Cadê os braços que estavam na mão? Um Gardenia já tá comendo, o senhor demorou, o outro tá aqui. Vou levar pras meninas, eu vou colocar outro. A Zorilda não vai vir almoçar, não, Erivaldo? Deve estar vindo por aí. Tá resolvendo um problema lá. Não quer comer? Eu não posso comer agora, tu não sabe. Eu só como depois que vocês comem. Pra me dar ousadia. E vem a cobra. E vem ela. Gardenia, mais uma vez está sob sua responsabilidade. Não deixe à toa para que outras pessoas não peguem. Eu já avisei pra ela. E outra coisa, Joana. A próxima vez que você pegar e abrir qualquer correspondência, qualquer envelope, o que tiver, já sabe, né? O castigo. Sabe que eu não perdoa. Eu abri pra ver se era alguma coisa importante pra não molhar o jogo. Cala a boca, insuportável. Nojenta. Tá passando dos limites, viu, Joana? Tá passando dos limites. Tô passando dos limites, então me manda embora pra minha cidade, pra minha casa. Embora? Engraçada você, né, Joana? Embora. Você já sabe qual é o final dessa aqui, dessa linda história da gente. Patrô, a senhora não quer almoçar? Não. Eu vou até a cidade ter umas meninas pra poder entrevistar. Cheguei pro meu estômago. Vem tu chamar isso de patroa na minha frente. Eu vim parar aqui porque é de tua causa. Cala a boca! Como é que tu manda tua mãe calar a boca, ingrata? Até quando, Joana? Você não vai entender, vai aceitar. Será que é tão difícil de entender? Você perdeu, Joana. Só ganha no jogo os fortes. Estou indo pra cidade, viu, Gardenia? Tudo está nas suas mãos, na sua responsabilidade. Larissa, Eduarda, vamos almoçar com vocês descer para a pista. Estou com febre, senhor Erivaldo. Será que tem como eu não ir para a pista hoje? Eu tenho que falar com Gardenia. Ela vai decidir se você vai poder descer ou não. Gardenia, Larissa está com febre. Tem como ela não descer para a pista hoje? Eu vou lá falar com ela. E você, Erivaldo? Depois eu quero falar com você. Porque tem muita vida dos outros aqui. Você tá falando de vida dos outros, você tá falando comigo, Gardenia? Você não se respeita, não. Eu sou sua mãe, menina. Aqui, você não é minha mãe. A gente é colega de trabalho.
Você não vai descer da pista nem hoje e nem amanhã. E eu resolvo com a cobra. E o plano? Tá dando certo? O plano tá dando super bem. Hoje mesmo eu fiz eles brilharem. Já já a gente sai daqui. Com as papeladas lá de um dinheiro que ela tá escondendo pra ele. Mas vai dar tudo certo. E você, Eduarda? Como você tá? Tô bem. É que eu não tô bem. Tô toda dolorida da decisão que eu tomei. Eu vou tentar pegar um remédio pra você. Ela tem vários remédios lá. Eu vou tentar pegar. Mas eu tenho que ir, porque senão vai dar problema. Graças a Deus que a Arlene é esperta. Ela fez aquilo com o Carol, mas ela tá ajudando a gente. Ela fez aquilo com o Carol porque ela foi forçada, Larissa. Eu sei, Eduarda. Ela foi forçada. Mas aquela cena lançada na minha cabeça. Aquela cobra mandou o Carol se posicionar. Eu não tenho aquela coragem que Gardelha teve. Eu também não tenho, não. Mas cada um seus problemas, né? Ninguém se sabe o que passa na cabeça dela. Maninha? Por que a senhora tá assim, triste? Não sei, minha filha. Pensando da gente morar lá na nossa casinha, nossa humildade, nossa residência. A saudade de catar a reciclagem, a saudade do teu tio. Nunca me esqueça, será que sendo teu tio gritando, socorro. Pedir ajuda e eu sempre lhe ajudar. O problema é só sendo como hoje, minha filha. Ai, mãe. Ele gritando, Joana, Joana, e eu não pude ajudar, Adalberto. Quando eu cheguei lá, o veneno da cobra já tinha se instalado pelo corpo dele todo. E o médico disse que ele faleceu em seguida. Deu um desespero tão grande. Perder meu irmão foi a pior perda da minha vida nesses últimos tempos. Aí logo depois veio esse desaparecimento de tu, dentro desse São Paulo. Não tinha canto que eu te procurasse, que eu não te encontrasse, Gardelha. Não te encontrava em lugar nenhum, minha filha. Na hora que eu liguei e procurei. Do destino, eu paro justamente onde tu tá. Em um lugar tão complicado, tão cheio de problema. Não tô sem mente pra nada. Mamãe, parece até que Deus me esqueceu. Será que confia em mim? A gente vai sair daqui. A gente vai. Lembro como hoje. Eu falei, Gardelha, não vá, minha filha, não vá. Eu errei, mãe. Me perdoa. Perdão não, minha filha. Precisa pedir perdão. Precisa colocar uma coisa na tua cabeça. Conselho de mãe. Nunca pode duvidar de um conselho de mãe. O que a mãe falar, tá falado. Tu me ouviu, senão tu tava passando por isso. Mas foi bom que a gente também veio pra livrar essa menina da mão deles. Talvez Deus usou eu e tu pra gente tirar essas meninas desse sofrimento. Não só ela, todas as outras de outra sede. E tu sabe dizer se eles não estão por aí. Eu já te falei pra tu não ficar conversando com você. Até poder chegar e ver. A chuva. Essas meninas lá na chuva, agora tomando chuva, trabalhando. As da sede de baixo tá na pista, não tá? Tá. E Larissa? Larissa tá doente. Tá doente? Tá. O que é que Larissa tem? Um dor de cabeça e febre. Eu falei que eu ia pegar um remédio pra ela. Mas... eu vou fazer um chá pra ela, de uma folha de hortelã, de uma vaca grossa, que é bom pra febre. Isso, mano. Dá pra ela beber. Só não deixa a cobra ver. Falou com a Larissa, Gardelha? Já falei, já. Ela tá doente mesmo. Ela não vai nem hoje, nem amanhã. E a patroa, já foi? Já foi pra rua, sim. Você quer falar comigo? Quero. Vamos aqui, porque tem muita vida dos outros. Lembra daquela vez? Que vez? Aquela vez que você... fez aquele negócio comigo.
Que negócio você tá falando, Gardênia? Aquele negócio lá, que eu nunca mais esqueci. Eu não consigo mais dormir de noite pensando em você. Gostando da novela, não esqueça de apertar o sininho de notificação e se inscrever no canal. E boa noite. Boa noite, não, minha filha. Outra coisa, não esquece de compartilhar, comentar os vídeos, viu? Deus abençoe, tô aqui.